Secret stars.
galera do YouTube, CP aqui na área trazendo para vocês mais um vídeo. E você sabe que eu tenho uma série de envelhecer saudável, mente forte, mente equilibrada, né? Então, uma das coisas que eu tenho feito há mais de 5 anos é em tirar um pouquinho a minha mente do trabalho de escritório, porque eu trabalho em escritório, né? E voltar para outras atividades para deixar a mente forte, tá? A gente tem uma série de envelhecer saudável e dos vídeos eu falei sobre isso, tá bom? Então, para deixar a sua mente sempre ativa, e também isso aqui vai entrar na nossa série de vivendo sem eletricidade, é uma das coisas que a gente pode fazer sem eletricidade, é o famoso tricô. Por isso eu comprei essa marca da Centro, que é uma marquinha aqui com S, né? Centro com S. Já até tricotei algumas coisas aqui. Ela é uma máquina de tricô. Eu vou mostrar para vocês as partes dela. Para montar é muito simples, inclusive eu deixei no vídeo aí do unboxing, eu deixei a montagem para vocês. Ela vem com os pezinhos separados, basicamente você encaixa aqui, parafusa, tem esse negocinho aqui para fixar também, você fixa com a chave de fenda e show de bola. No início do vídeo tem a montagem, então se você não viu, só voltar no início aí tem também. Beleza? Agora eu quero mostrar para vocês como é que é o funcionamento dela e já vou falar para vocês o que, que dá para fazer com isso e também o que, que não dá, tá? É o seguinte, essa maquininha, ela faz o tricô para vocês apenas com a manivela. Você vai, né, vai pegando essa manivela aqui, ó, e vai rodando e ela vai fazendo o tricô para vocês, tá? Qual que é o P-Helps? O P-Helps é passar a linha, tá? A primeira passada da linha é um saco. Eu testei umas 10 vezes e teve alguns erros. Mas antes de passar a linha, eu vou mostrar para vocês também que dá para você passar a linha apenas uma vez e depois você continua o serviço, o trabalho, tá bom? Então a gente vai falar de muita coisa aqui, tá? Vou pegar a câmera aqui, vou mostrar alguns detalhes para vocês, muito legal. Já vou pedindo desculpa porque a iluminação não tá muito boa, né? Eu precisei ligar a luz aqui de cima, toda vez que liga essa luz, a filmar fica aquela... Aquele parece que eu sou fantasma, né? Então, beleza. Mas eu vou pedir desculpa que eu preciso iluminar aqui. E o calor tá ensurdecedor. Não dá pra filmar lá fora. Tem que ser aqui dentro mesmo, tá bom? Então, vamos mostrar aqui os detalhes pra vocês. Então, vambora. Bom, primeira coisa que você tem que entender para utilizar essa maquininha depois da montagem é que ela tem um contador de... de voltas, né? Vamos dizer assim. Então, ela conta quantas voltas ela deu. Então... A linha, ela vai rodar ela inteira. Quando chegar aqui novamente, dá uma volta e aqui ele fica marcando uma volta. Depois, quando você fazer um novo trabalho, você aperta esse botãozinho e ele zera tudo, tá? Então, isso aqui é uma coisa que você vai usar muito. Aqui tem um lugar onde vai passar a linha, tá? A linha passa aqui. E aqui tem o porta-fio, que é um lugar onde você encaixa o fio para dar pressão, para ficar esticadinho, tá? Beleza? Muito importante isso aí também. E aqui nós temos os dentes da máquina, né? Onde as linhas vão sendo encaixadas. É tipo, isso é como se fosse uma agulha de tricô. E aí ele vai pular um, vai pro outro. Pula um, vai pro outro. Aí vai formando a dobra. Isso aqui foi um tricôzinho que eu fiz, tá? Ela ficou com essa falha aqui que eu tô mostrando para vocês. Por quê? Porque houve um pulo aqui, ó, tá? Eu não observei bem e a linha pulou aqui, ó. Por isso que deixou esse espaço aqui. Mas eu vou mostrar algumas coisas para vocês. Esse aqui é um vídeo de review. Eu não vou fazer nenhum trabalho tão bom. Eu só vou fazer um teste com ela. E nos próximos vídeos com essa máquina a gente vai fazer trabalhos, né? Gorro, blusa, né? Eu vou ver o que eu consigo fazer. Também tô começando agora, a gente tem que ir com calma. Ela tem essas ventosinhas que vocês estão vendo aí, ó, que serve para fixar, né, a máquina aqui no chão, ó. Então, ela fica bem fixa, ok? Tem 4, uma de cada lado aqui, ó. Então, são 4 pezinhos, como vocês estão vendo, beleza? E também, ela tem um sistema de engrenagem aqui que é todo fechado. Deixa eu mostrar aqui para vocês que não dá para você ver aqui no fundo, ó. Tá vendo? Tem esse sistema de engrenagem aí. E a nossa querida manivela, que você vai girando ela aqui, ó, vai girando, tá? E ela vai acionando. E vai ter esse botão aqui que muita gente vai ter dúvida. O que é esse botão aqui, ó? Ele tem P e T. O que, que é P? P é quando você vai fazer um plano, né? Quando você vai fazer um trabalho plano.
que é um trabalho plano? Tipo um quadradinho. É um quadradinho. Você quer fazer só um quadradinho? Você usa o P. Aí que a máquina vai fazer? Ela vai, roda uma vez, depois ela volta de novo. Então, a manivela vai ser esse momento. E voltar. Quando você põe no P, você tem que girar a manivela assim e assim, tá? Ela vai, sai daqui, vai, trava. Aí você volta, trava. Aí você volta, trava. Aí o seu objeto vai sair tipo um quadradinho, tá? Tá, um quadradinho. E depois você emenda um quadradinho no outro e faz o que você quer, tá? Ou, se você quiser ele em forma circular, igual eu tô mostrando aqui, ó. Essa forma circular, você deixa em P, né? Você deixa aqui em T, ó, em T. Ele vai ter a fórmula circular. Ele vai rodar sem parar. Ele vai rodar numa direção só, sem parar, tá bom? Então, tem essas formas aí que eu vou mostrar para vocês. Bem, pessoal, daqui a pouquinho eu vou mostrar como que passa a linha, que eu também estou aprendendo, né? Não estou 100%, tá? Por isso que eu não vou fazer nenhum trabalho hoje, porque realmente eu estou apanhando. Eu não vou mentir para vocês, que, né? E falou, não, você tá top. Não, estou apanhando, né? Naturalmente. E vou mostrar para vocês também a linha, né? Que é essa aqui que eu vou usar, ó. Eu criei esse porta-linhas aqui. Eu acho que eu tenho até vídeo desse no canal que eu fiz essa parada. Aí eu coloco aqui minha linha. A linha, ela tem milhares de linhas, milhares. Tem linha grossa, linha sedosa. Essa, por exemplo, é a linha sedosa, tá? Mas tem linha muito grossa. Essa aqui é tipo um barbante, tá? Que dá para fazer uns materiais mais grossos, né? Tipo rede. Rede faz com isso aqui, ó. Rede de dormir, né? Então, aí tem vários tipos de linha, tá? Eu vou usar essa aqui porque eu tenho agora, mas o ideal para blusas, essas coisas, é coisa mais sedoso, né? Linhas menores, maiores, aí tem os tamanhos da espessura, tem um monte de coisa que você pode comprar no mercado, beleza? Então, na verdade, eu vou colocar esse negocinho aqui, ó, vou pegar a pontinha da linha e ele vai circulando aqui, vai soltando para mim. E aí eu coloco isso aqui no chão para ficar mais tranquilamente, tá bom, pessoal? Bom, aí vai ficar dessa forma que vocês estão vindo aqui, ó. Vai ficar no chão e a linha vai sair aqui, ó. E vai vir nisso daqui, tá bom? Vai vir nisso daqui e aí show de bola. Inclusive eu posso passar ela aqui já para deixar no ponto, né? E ficar legal. Então eu vou mostrar aqui para vocês o detalhe. Muito bem, como eu falei com vocês, isso aqui é muito chato de passar ali, muito chato. Então, para evitar isso, o que você pode fazer? Você pode passar a linha uma única vez, deixar um pedaço aqui já pronto, e depois você vem e põe aqui uma emenda para você, né? Não precisar ficar passando de novo. E é isso que eu vou mostrar para vocês. Vou fazer a emenda, também vou ensinar a passar a linha, né? Vamos ver se eu consigo de primeiro aqui, tá? Mas a linha eu vou deixar por último, porque eu tenho certeza que eu vou errar, mas aí eu deixo o vídeo, né, no momento que eu acertar, tá bom? Então, vamos lá. Como é que faz para passar essa linha? Vou pegar a minha linha aqui, ó, tá? Vou passar ela no porta, no passa-fio, passar no mais grosso que tem, tá? Se ficar muito frouxo, você pode usar outro aqui também, ó. Pode passar nesse do meio, por exemplo. Aí fica legal. Aí eu vou pegar essa outra linha, tá? Que está aqui, ó. Vou tirar. E aí eu vou fazer um nozinho aqui assim, ó, um nozinho, bem tranquilo, não precisa nem apertar, porque na hora de tirar vai ser mais fácil, tá? Você vai dar um nozinho aqui, ó, ok? Não precisa apertar muito não. Aí você vai rodar a máquina, como eu tô mostrando aí para vocês, e ela vai, né? Você tem que ver se ela tá passando aqui, ó. Se não tiver passando, volta de novo, tá? Ela tem que ficar aqui passando, ó. Volta aqui de novo. Isso. E vai olhando se ela tá passando, ó. Passando, passando. Isso aqui, ó, tem que enganchar lá, tá? Se não enganchar é porque tá errado. Vamos rodando. Quando chegar aqui, ó, eu venho manualmente, tá? E vou passando. E vou passando. Isso, e vou passando aqui, ó. E aí ela vai fazer a emenda para mim sozinho. E aí depois que ela fizer a emenda, eu só venho aqui, ó. Passo essa última aqui.
tá? Inclusive, ela veio com as agulhas, tá? Vou pegar ali daqui a pouquinho. Já mostrei no início do vídeo. Isso aqui, mexer sem agulha é difícil. Então, vou passar aqui. Isso, passou. E agora é só ir, ó, tá? E soltando. Essa ponta aqui fica solta para ajudar a tirar, então a gente vai deixar ela aqui, tá? Beleza? E agora a gente vai passando aqui, ó. Ó, tá vendo que o fio aqui enganchou? Você tem que ir soltando o fio aqui, ó, também. Ele enganchou aqui. Deixa eu colocar aqui de novo. Bora, bora vai de boa. Agora vamos passando, ó. E ela vai fazendo o tricô para vocês, vai misturar as duas cores, tá? Ó a linha caindo aqui, ó. Beleza, deixa ela firme. Você sempre vai olhando para ver se passou em todos os dentes, tá? E aí você só vai girando aqui, pessoal. Eu vou girar aqui rapidinho, daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Beleza, pessoal, muito bem. Ó, já fiz aqui, né? Já fiz 25 camadas, no caso aqui, de linhas, né? Então ela já fez o tricô aqui, olha que bonito que fica, né? Fica realmente muito lindo, tá? A falha continuou, porque o erro veio do início, então continuou com a falha, tá? Depois que você faz a costura, você tem que vir aqui fazer o arremate. Aí tu vem com a agulha, tá? E fecha, porque senão você vai... O negócio aqui vai soltar todinho, tá? Então ele vai soltar se você não fizer o arremate. Eu não vou fazer o arremate, porque o objetivo do vídeo aqui é a parte inicial, tá? Então, você vem aqui e faz o arremate para poder soltar o seu negócio. Então, nos próximos vídeos, a gente vai mostrar como é que faz esse arremate aí, tá? O objetivo é falar sobre a máquina. E aí, você pode zerar ela aqui, ó. E o contador vai zerar novamente, beleza? Você vê como é que faz o arremate dela para tirar isso aqui. Você vai fazer o seguinte, você vai girar ao contrário. Eu tava girando assim, ó, nessa direção, tá? Ó, ela gira nesse sentido, tá? De vez em quando ela dá uma travadinha, você volta, é normal. Ainda mais essa linha que é grossa, né? Ela vai dando esse BO aí, tá? Como é que faz para dar o arremate? Você volta agora ao contrário, ó, tá? Você tira a linha aqui, beleza? Vamos tirar a linha. Ela é bem grossa. E a gente vai voltar agora ao contrário para tirar a linha do mecanismo, tá? Vamos lá. Só ir rodando aqui, ó. E ela mesma vai soltando, tá? Tem que esperar quantas voltas ela precisa. Essa linha é muito grossa. Essa cerâmica, ela não gruda direito. Na madeira ela gruda, tá? E ó, você tá vendo? Tá soltando aqui, ó. Já tá soltando aqui, ó. Por isso que tem que fazer o arremate. Porque se você não fizer arremate, a linha vai soltar todinha. Tá? Mas isso aqui, pessoal, é maravilhoso, tá? Pronto, vamos puxando. É muito bacana. É claro que eu tô sem experiência, né? Eu não mexo com isso, então é normal, né? Isso aqui é uma visão do amador, né? Então a gente vai tirando aqui, ó. E aí vai soltando totalmente, beleza? Vou voltar aqui. Pronto, soltou. E aí você solta as outras linhas também. Ok? E aí o seu tricô já está praticamente pronto. Como eu não fiz o arremate, isso aqui vai soltar, ó. Ó, a linha vai desfazer. Por quê? Porque eu não fiz o arremate. Era o objetivo meu, era soltar mesmo, que eu quero a linha de volta, né? Lembrando que um tonel desse aqui não dá para nada, né? Se você for fazer uma blusa aqui, você vai precisar de uns dois desses ou mais. Então eu vou tirar isso aqui, enrolar novamente, tá? E ele vai desfazer todinho. Inclusive a outra linha também. Bom, chegou aqui na emenda, ó.
a nossa emenda que eu tinha cortado aqui. Por isso que eu não dei um dó muito forte, foi porque eu ia tirar mesmo, tá? Agora eu vou tirar a emenda. CP, por que que ficou essas linhas aqui, ó? Porque eu passei mal feito, tá? A minha passada de linha foi horrorosa, por isso que ficou isso aí, tá? Agora eu vou guardar a linha aqui e vou puxar essa linha toda aqui, tá? Para tirar, para vocês verem. E aqui dá para puxar a linha todinha e o novelo vai desfazer também, tá? Ok? Vai desfazer isso aqui todinho também, se eu quiser. Mas não é o objetivo do vídeo, não. CP, como é que passa a linha? Agora eu vou mostrar para vocês os detalhes. Beleza, pessoal. Agora eu vou ensinar a passar a linha para vocês verem como que é interessante. Primeira coisa, a gente vai zerar isso aqui, deixar em zero, para a gente saber quantas carreiras a gente passou. Volta aqui a máquina, deixa na linha branca. Nós vamos usar a opção, né, girar sem parar, que é a opção T, né, que eu já tinha mostrado anteriormente. Beleza? E agora a gente vai passar a linha. Como é que faço para passar a linha? Presta atenção. Você vai pegar a linha aqui, ó, lá embaixo, ela tá vindo a linha lá, né? Eu já tinha mostrado. Aí você vai vir e passar aqui a linha dessa forma, ó. Você vai deixar uma ponta mais ou menos desse tamanho, deixa aqui, ó. E aí você põe a linha aqui, ó. Tá? OK? E segura aqui, ó, tá? Segurou, você vai prestar atenção nesses negócios aqui, nessas agulhas que sobem. Você vai descer uma agulha, tá? Vamos rodar. Essa agulha aqui, ó, eu não vou usar ela, eu vou saltar. Então eu venho e salto e vou passar nessa outra agulha aqui, ó. Então eu sempre salto uma agulha. Vai ficar assim, ó. Agulha sim, agulha não, agulha sim, tá? Segurando a linha, eu venho e rodo de novo, ela vai prender. Pronto. Deixa o máximo firme possível, tá? Lembrando que essa linha ela é muito grossa, ela é quase um barbante, então a máquina vai ter dificuldade de girar, é normal. Então, aqui passou, essa daqui não passa, você vai passar na próxima. E assim você vai fazendo. Uma sim, uma não, ó. Põe. Põe. Põe, põe, aqui, põe, tem que sempre lembrar, uma sim, uma não. Isso aqui é uma forma de passar, mas tem outras formas, tá? As outras eu ainda não aprendi, eu tô mostrando essa daqui para vocês. Ok, vai passando. Vai passando, ok, vai passando, beleza, chegou aqui, ó, confere aqui, essa aqui pegou, essa aqui vai pegar, tá, e aí vai vir na branca novamente. Na hora que vir na branca, você vai colocar ela aqui, ó, tá, passar ela nessa ponta aqui, ó, encaixar, pronto. E aí você vai fechar o sistema, tá? Aí o que que vai acontecer? Você tem que conferir se tá tudo certo, tá? Então como que a gente confere? A gente vem aqui e vai olhando uma por uma, mostrar para vocês. Aí se tiver certinho, vai ficar dessa forma aqui, ó. Ó, aqui não tá preso, aqui tá preso. Aqui não tá preso, é, tá vendo? Não tá preso, aqui tá preso. Sempre tem que estar saltando uma. Vai conferindo tudo antes de você usar a máquina, tá? Vai conferindo tudo, se uma presa, uma não presa, uma presa e uma não presa. E assim por diante. E você vai conferindo todas, tá? Feito isso, agora é só girar o mecanismo. Bom, você vai girando o mecanismo e ele sozinho vai fazendo o esquema, tá? Não esqueça de prender aqui no passador, ó. Vou passar aqui no mais grosso. Pronto, vai ficar bem levinho. E aí eu vou passando aqui, ó. Tá? Alguns lugares ele vai grudar, é normal. E aí você pode girar.
tá? Só girar mesmo. E aqui vai ter o contador de quantas voltas deu. Então eu vou girar aqui, quando der umas 25 voltas, 30 voltas, eu mostro para vocês, tá bom? Bom, pessoal, aí eu fiz aqui, ó, tá? A linha é muito grossa, difícil de mexer essa linha, tá? Muito difícil. Tá, grudou algumas vezes, tá vendo que ficou uns negocinhos errados? Porque na hora de rodar você tem que ir conferindo também. E acabei passando aqui a rodo. Mas é só para mostrar para vocês que dá para fazer assim um tricô muito legal, olha só, tá? Esse é um tricô mais aberto. Tem outros métodos de passar a linha que ele fica mais fechadinho, tem outros tipos de linha. Essa linha aqui, ó, ela é muito dura. Isso aqui dá para fazer, por exemplo, uma colcha, né? Tá? Fazer uma colcha com isso aqui que fica muito legal, tá? Então tem muito jeito de fazer, tá? E para tirar o mecanismo, né? Você vai tirar, né? O que que você faz? Você zera a máquina, beleza? E agora você vai tirar aqui a linha aqui, ó, e vai rodar ao contrário. E ele vai soltar automaticamente. Antes de soltar, você tem que vir com a agulha aqui, ó, e dar o arremate. Você faz uma costura aqui, ó, e vai costurando para quando você soltar, ele não desfazer, tá? No caso aqui, eu não quero ficar com esse, né, com esse projeto. Pode acontecer de alguns lugares estar aberto assim, ó, tá? Igual eu tô mostrando para vocês, porque eu tô iniciando também. Você vem e dá o arremate com a agulha, passa a linha aqui também e show de bola, tá? Ok? Então, quando você fizer isso aqui, ó, você vai vir aqui, ó, e a linha vai soltando aqui, rodando ao contrário, ele vai tirar para vocês automaticamente. Alguns lugares ele grudou, tá? Porque eu coloquei a linha errado e acabei não conferindo, né? Tá dando esse estralinho aqui. Ok. Já notei que essa linha não é legal para isso, tá? Ela é muito grossa. Muito grossa mesmo. É um, quase um cordão, tá? Mas dá para fazer. Mas aí, ó, fica muito legal, tá? Mostrando aqui para vocês. Só que essa linha é dura mesmo, viu? Não é ilegal fazer esse tricô nessa linha aqui, não. Tá? E aí, soltando aqui, você desfaz todinho, ó. Tá? Porque eu não fiz o arremate. A gente vem e solta novamente tudo, tá? Então, eu queria, na verdade, era só mostrar o funcionamento dessa máquina para vocês, né? E aí eu vou guardar a linha aqui. Já vi que essa linha é melhor para fazer na mão, tá? Essa linha aqui não é ideal para essa máquina, ela é muito dura. O ideal para essa máquina é uma linha dessa, que é mais macia, ó, tá? E aí eu vou comprar um outro tonel desse aqui para fazer. Eu vou deixar esse aqui para um barbante mesmo. Isso aqui não serve para essa máquina não, tá? Muito dura. Pode até quebrar a máquina. Então vamos desfazer aqui e guardar. Beleza? Agora, pessoal, eu quero mostrar para vocês que as posições, né? Qual que é a diferença do T para o P, tá? Vamos lá, ó. Nós temos aqui, ó, tirar aqui, grudou, hein? Ó, nós temos aqui o T e o P. Qual que é a diferença? Se eu pôr no P, ela vai funcionar assim, ó. Ela vai girando, vai girando, vai girando, tá? Aí chegar na posição aqui, ó. Na hora que ela chega nessa posição, ela vai travar, né? Travou aqui, aí eu tenho que voltar. Então essa que é a diferença da posição P, tá? Chegou aqui, ó, ela vai travar, volta de novo. E assim você vai fazer um tecido quadrado, né? E não retangular, não oval, como vocês viram, circular, né? Você vai fazer quadrado ele, tipo um lençol, né? Tipo um panozinho, um lenço, né? Então você vai fazendo assim, tá? E aí a gente vai trazer vídeo para vocês com como é que faz algumas coisas. Vou tentar fazer algumas coisas aqui, tipo... vou fazer para vocês colcha, essas coisinhas. Beleza, pessoal? Então, o vídeo de hoje era esse, tá? Apresentar o review dessa máquina. Aí, nos projetos que eu vou fazendo, eu vou mostrar para vocês como que é o funcionamento dela, tá?
gente vai usar na posição P, na posição T, a gente vai fazer alguns projetos, tá? Primeiro projeto que eu tô afim de fazer é tipo uma boinazinha que a gente põe assim na cabeça, né? Tipo um negocinho que põe pra tampar o frio. Se bem que agora tá um calor lascado. E a gente pode usar essa maquininha aqui de boa pra fazer o tricô, tá bom? Cara, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like. Até a próxima. Valeu e fui!